我再次向你表示慰问。看到你已经痊愈，我感到非常高兴。你康复不久即远道而来，体现了对两国关系的高度重视。总统先生是中国人民的老朋友、好朋友，长期关心和支持中巴友好事业，曾推动两国关系实现。 跨越式发展，我愿同你一道，从战略高度引领和开辟新时代中巴关系的新未来，为两国人民带来更多的福祉。我在这里 dele dizer que é com muito orgulho que visito a China pela quarta vez. Temos com a China um extraordinário relacionamento, um relacionamento que a cada dia que passa fica mais maduro e se fortalece. Nós queremos que a relação Brasil-China transcenda a questão comercial e que ninguém vai proibir que o Brasil aprimore a sua relação com a China.